Olá, meus irmãos. Eu estou aqui para te trazer informações importantes. Como você pode observar, o templo está vazio. Mas como toda tempestade, no tempo de Deus, isso logo vai passar. E poderemos estar juntos para adorar o nome do Senhor. Enquanto isso não acontece, nós, como igreja, precisamos estar cheios da presença de Deus. E a nossa igreja, a Igreja Cristã de Nova Vida, de Nova Iguaçu, tem preparado uma programação para que você, na segurança do seu lar, possa acompanhar os nossos cultos online, de acordo com a programação da igreja nos horários tradicionais. Nós vamos nos reunir às segundas, quartas e sextas, às 19h30. Teremos também o nosso tradicional culto matutino na manhã de quarta-feira, às 8 horas da manhã. E para todos os dias, a partir das 8 horas, nós teremos o nosso devocional diário. E o nosso domingo de celebração, às 8 horas da manhã e também às 18 horas. Para que você não perca nenhuma de nossa programação online, é muito importante que você acesse as mídias sociais da igreja. Instagram, Facebook e YouTube. E lá no YouTube, se inscreva no nosso canal e ative o sininho de notificações para que você não perca nenhuma das nossas reuniões. Teremos também o encontro dos adolescentes aos sábados, às 17 horas, e da juventude, às 19 horas. Então não esqueça, no canal da Igreja Nova Vida, se inscreva e ative o sininho de notificações. E faça o ID que Jesus nos ensina, compartilhando as nossas mensagens e permitindo que outras famílias sejam alcançadas pela palavra de Deus. Deus abençoe a todos.